Karina Oliveira. E eu sou o Rio Oliveira. E você está no canal Irmãos Oliveira. Então já se inscreve para você ser uma maninha ou... maninho. Deixa o like nesse vídeo e comenta aí embaixo ideias de vídeo que você queira que nós façamos juntos. E hoje o que a gente vai jogar? Às 3 horas da manhã, Rio. Pois é, gente. Vocês pediram tanto, então a gente veio jogar Pou pra vocês. Então já deixa muito like nesse vídeo, ativa o sininho também e agora... vamos pro vídeo! Pessoal, são 2h57 da manhã. E a gente tá aqui com a mãe. Olá, galerinha! Dessa vez eu não esqueci! Verdade! Gente, olha essa fotinha minha e do meu irmão. Peraí. Ah, vocês eram tão pequenininhos. E, gente, nem repara a data aqui, que tá tudo errado. Tá dizendo que é domingo, dia 22 de abril. Dia 21 de abril. Sabe por que eu sei? Porque eu tenho um calendário no meu iPad. Desculpa! Aí eu sei que eu vejo. Esse aqui é o Paul do Rian. Prazer, gente, ó. O Rian tá rico. Tem 809 reais. Tá ricão, Rian. Nossa. Ó, gente, ó. Vocês já conhecem ele, mas olha isso. Ei, Lone, pra que serve esse dinheiro? Tu pode comprar roupa, cabelo novo, vou mostrar. Comida. Compra, ó, comida, deixa eu ver. Pô, roupas. Ele vai ser um menino ou uma menina? Eu quero que seja. Não, aí não vai ter como pagar ainda. Ó, tá vendo? Especial. Tá bloqueado. Precisa de nível também pra comprar, não adianta ter só dinheiro. Esse aqui não dá ainda, é 1.499. Mas eu vou ver um que tem, ó, camiseta. 199. Comprei. Oh. E agora o meu Paul tem uma roupa. O Paul do maninho tem uma roupa. O nosso Paul tem uma roupa. Mas o que, que a gente tem aqui? Jogos, jogos muito legais, gente. Eu sou apaixonada pelos joguinhos do Paul. Você também é? Esse daqui é o meu. É o seu preferido? É o meu preferido. Então vai. Não, esse aqui não! Ai, esse aqui é o de achar a palavra, ó. E não. Como ué, não sei. Ah, eu sei, calma aí. Ó. Eu acho que assim, ó. Não, aqui, achei. Não. Assim é pra cima. Aqui, ó. Olha aqui. Ismal. Vai, tenta achar. Cadê o G? G, o N. Cima. Lado. Agora eu vou tentar achar esse. Religião. Aqui, ó. Você é muito boa! Agora, como é que sai, irmão? Não, aqui. Isso. Não saiu. Ok. Aqui é o quarto do Paul. Ele não está com sono pelo... Mãe, olha o tamanho do olho do Paul. É gigante. É quando ele está acordando. Ó. Muito. É enorme. Rian, você gosta de jogar? Eu gosto. O que você mais gosta de fazer com Paul? É jogar jogos. Eu também. Vai, Tia. Aqui o Paul conversa com você, né, Paul? Como faz? Ah, não tá certinho? Esse é o quintal do Paul. A gente tem uma nuvem. Eu nunca vi isso. Olha, rega, planta. A nuvem. E essa nuvem vai chover. Ai, que lindo. E agora, olha como a plantinha, a florzinha ficou enorme, mano. Ficou não. Oh, ficou sim. Não, não tem como. Todo dia tem que regar um pouquinho. Aí ele tem um telefone que não serve de nada. E ele tem o parque pra você fazer gol, ó. Então ele não é assustador, Lohane? Não, mãe. É o Paul. Ó, a parte verde é a parte que tem que fazer gol. Tenta. Nossa. É legal, né? Deixa eu ver se tem mais coisa. Uma piscina. Assim, desculpa. Vai. Vamos ver o que mais tem. Tá mexendo. Não. Agora aqui já acabou. E como é que entra?
Pra casa. Como? Ah, aqui, achei. Casa. E não. Gente, como entra pra casa? Tu quer comprar uma casa, sério? Não, eu quero voltar pra casa. Aqui, tá, tem uma porta que tu entrar e a gente procurando. E o quarto dele já mostrei, o salão, a cozinha dele. E ele vai comer jujuba? Ele ficou muito doce. Nossa. Ele vai ficar gordo, gente, olha só. E tá engordando! Gente, deixa eu mostrar. Ele tá ficando muito bonitinho. Ele tá ficando fofinho. Tá muito bonitinho. Será que a gente consegue dar mais comida pra ele? Tem que ir trocando. Ó, tá com essa batatinha. Vai. Ó, batata. Batatinha frita. Vai, dá de novo. De novo. Bora. Vou tentar. E não quer, não. Toma. Você tem poderes na sua mão. Não. E agora? Não. Poxinha! Vamos conversar com o Paul, Rian? Voltar pro salão. Paul, como você está? Yeah! Pergunta por que, que o Paul está acordado. Fala, Paul, por que você está acordado? Paul, por que você está acordado? Paul, você gostou da sua nova roupa? Sim ou não? Paul, você gostou da sua nova roupa? Sim ou não? Paul? Tom. Você gostou da sua nova roupa? Parece que ele tá ficando esquisito, Lohane. Ai. Não, mãe, é impressão nossa, claro que não. Eu tô achando que ele tá meio esquisito, Rian. Para, mãe, você tá me dando medo, mãe. Olha aqui, ele tá normal, ó. Ele tá fofinho, ele tá normal. Ah, mãe, que tal a gente perguntar pro Paul se ele é um cocô? O que você acha? Você acha que o Paul é um cocô? Eu acho que ele é um cocô. Porque não. Ele tem um formato com cocô. Mas por quê? Irmão, o cocô usa roupa? Não. Cocô tem olho? Porque a animação... Ó, gente. Então eu vou perguntar. Peraí. Não, pergunta você, irmão. Peraí. Para de falar. Vai. Aí, Tom. Tom. Pergunta assim, Paul, você é um cocô? Tá. Peraí. Aí, Paul, você é um cocô? Muito engraçadinho você. Ele te respondeu, mãe. Ele respondeu meu irmão. E agora, mãe? Eu acho que o Paul não é do bem. Eu acho que o Paul não é do bem. O que, que você acha, Rian? Eu acho que ele é muito normal. Ele é praticamente cocô. Meu Deus. Mãe, eu tô com muito medo do Paul, mãe. Eu não sei o que eu faço, mãe. Mãe, ele respondeu Rian. E agora, mãe? Mãe, melhor acabar com esse aplicativo. Não, ele não tem cara de ser mal, olha só. Mãe, eu já sei. Mãe, eu vou falar pra ele que eu não tenho medo. Isso que eu ia falar. Eu vou falar pra ele assim. Eu não tenho nem um pouquinho de medo de você. Quer ver? Paul, eu não tenho nem um pouquinho de medo de você. É isso aí. Eu te falo mais tarde. Mãe, eu tô com muito medo dele, mãe. Eu não consigo, mãe. E o que será que ele vai fazer quando a gente for dormir? Mãe, eu posso dormir com você hoje, aí o Rian? Por favor, mãe, eu tô com muito medo. Meu Deus. Meu Deus do céu. Mãe, eu tô com muito medo do Paul. Eu achei que ele era do bem, eu mãe. Eu também achei que ele era do bem, só que ele era do mal. E agora, mãe? O que, que eu vou fazer, mãe? Mãe, eu tenho muito medo do Paul. E ele não tem cara de ser uma pessoa má. Ele parece ser bonzinho, ele... Bora falar assim. Eu vou perguntar o que, que ele vai fazer. O que um app pode fazer? Não me substitui, ou vai sair.
vídeo ainda e eu preciso saber o que ele vai fazer com a gente. Eu tô com medo. O que ele vai fazer com a gente? Eu não sei. Pergunta pra ele. Não, pergunta você. Eu tô com muito medo, Rian. O que que você vai fazer com a gente? Mãe, eu tô com muito medo, mãe. Meu pé! Ai, meu Deus, meu pé! Corre, meu pé! Ô, mãe, eu vou dormir com você hoje, mãe. Eu tô com muito medo do Paul. Vamos terminar esse vídeo? Vamos terminar esse vídeo, Rian. Vamos terminar. Pessoal, então esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Deixa... Eu gostei. E se inscreve aqui no canal. Venha ser um maninho ou uma maninha. Pessoal, até o próximo vídeo e... Beijos! Beijos. Por favor, cobre o pé, irmão. Cobre o pé. Cobre o pé.